Boa noite. That's all I can say in Portuguese. Isso é tudo que eu sei falar em português. How's everyone tonight? Como que tá todo mundo hoje à noite? Are you excited about being here tonight? Vocês estão empolgados por estarem aqui hoje à noite? I want you to lift your hands. Eu quero que você levante as suas mãos. I want you to expect the Spirit of God to speak to you. E eu quero que você tenha expectativa do Espírito de Deus falar com você essa noite. With expectation. Com expectativa. There's manifestation. Que tem manifestação. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Father. Pai. I declare. Eu declaro. You will minister to the people. A sua ministração sobre o povo. By your Holy Spirit. Pelo seu Espírito Santo. Spirit of the living God. Espírito do Deus vivo. Have complete freedom. Tenha total liberdade. Move among your people tonight. Se mova no meio do seu povo essa noite. Let freedom be in this house tonight. Deixa a liberdade fluir nessa casa essa noite. Let deliverance come forth in this house tonight. Que haja libertação nessa casa essa noite. May the power of God. Em nome de Jesus. Be demonstrated. Que o poder de Deus seja demonstrado. For lives to be changed. E que vidas sejam transformadas. Hearts to be open. Corações abertos. And ready to receive. E prontos para receber. We thank you for it. Nós te agradecemos, Pai. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Put your hands together and give God praise. Coloca sua mão para cima e glorifica o Senhor. Hallelujah. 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 Come on and give God praise. Vamos lá, glorifique ao Senhor. Hallelujah. Hallelujah. I am so excited to be here tonight. Eu estou muito empolgado por estar aqui essa noite. I give honor to God for this opportunity. Eu quero honrar a Deus por essa oportunidade. I thank God. Agradeço a Deus for Pastor Leo, pela vida do Pastor Leo, and for his wife, pela sua esposa. Would you please give them a hand? Vocês poderiam, por favor, aplaudir a Deus pela vida dele? This is so amazing to me. Isso é maravilhoso para mim. Because porque when I saw the graphic of the ministry for tonight, quando eu vi a geografia de onde o gráfico da ministração hoje à noite, and I looked at Pastor Leo, e eu falei pro Pastor Leo, and then I saw my picture next to his, e aí eu vi a minha foto perto da dele, I said, eu falei, he looks like me. Ele parece comigo. It's such a blessing. É muita bênção. Because porque this is a reunion for me tonight. Essa é uma união para mim essa noite, uma reunião. Because there's family that I'm connected to here. Porque tem famílias aqui que eu já estava conectado antes. Pastor Alonso. Pastor Alonso. Pastor Alex. Pastor Alex. Clesley. A Clesley. There are others that are in here. Tem outros aqui também. It's like I looked around. É como se eu olhasse ao redor. And I see familiar faces. E eu vi faces familiares. And I feel so welcome here. E eu me sinto muito bem-vindo aqui. So I want to just thank you, então, Pastor. Eu só quero agradecer ao pastor for this opportunity. Por essa oportunidade. Did you come ready to receive tonight? Vocês vieram prontos para receber essa noite? If you will expect the Spirit of God to speak to you, se você esperar que o Espírito de Deus fale com você, he will pour anointing out of ele me, vai derramar unção sobre mim, to meet you right where you para are, te encontrar onde você está. But it will depend on your expectation. Mas depende da sua expectativa. So, can you expect from então, God será tonight? Que você pode ter expectativa em Deus essa noite? Not from me, não em mim, from God. Mas de Deus. If you will, se você esperar, your expectation will not be denied. As suas expectativas não serão frustradas. And I thank God. E eu agradeço a Deus. Catherine? Pela vida da Catherine. Ah, I said it right. Thank God for you. Muito obrigada pela sua vida. I want to pray for a quick moment. Eu quero orar bem rápido. The anointing that is on me. Que a unção que está em mim. Transfer to you. Seja transferida para você. We speak as one mind. Nós falamos como uma mente. And one mouth. E uma boca. Holy Spirit. Espírito Santo. Arrest us. Vem e nos arrasta. As we yield to you. Enquanto nós estamos disponíveis para o Senhor. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Tonight I'm talking about victorious faith. Hoje à noite eu quero falar sobre a fé vitoriosa. Faith
that we need to operate in the last days. A fé que nós precisamos para operar nos últimos dias. There are many things happening in this world. Tem muitas coisas acontecendo nesse mundo. Particularly here in the U.S. Particularmente aqui nos Estados Unidos. That if we don't trust God, e se nós não confiarmos em Deus, we will literally be lost. Nós vamos literalmente ficar perdidos. The things that are happening, as coisas que estão acontecendo, it's instrumental by the devil, é preparadas pelo diabo, to cause distraction, para causar distração. Say distraction. Diga distração. There are many distractions. Tem muitas distrações. From God's purpose. Por causa do propósito de Deus, God's plan, do plano de Deus, and what he wants to do, e daquilo que ele quer fazer in our life, na nossa vida, and through our lives. E através das nossas vidas. Focus, foco, is important. É importante. It is vital. É valioso. Focus on who? Foco em quem? On God. Em Deus. And on his word. E na sua palavra. And on Jesus Christ. E em Jesus Cristo. Jesus Christ, Jesus Cristo, is the most important person, é a pessoa mais importante, in your life, na sua vida. He's more important than your spouse. Ele é mais importante do que o seu marido. He's more important than your children. Ele é mais importante do que os seus filhos. But with him as the focus, mas você precisa estar focado nele. You can have a great marriage. Para que você possa ter um bom casamento. With him as the focus, com ele sendo o foco, you can raise amazing children. Você pode criar crianças maravilhosas. With him as the focus, com ele sendo o foco, your business will grow. Seu negócio vai crescer. And you will impact millions. E você vai impactar milhões. I dare say billions of people. Ou bilhões de pessoas. There are some people in this room tonight. Tem algumas pessoas aqui hoje à noite. That God has raised you up for this time. Que Deus levantou você para esse tempo. To be financiers for the body of Christ. Para ser bem-sucedido financeiramente para o corpo de Cristo. What do I mean by that? O que eu quero dizer com isso? God is raising you up. Deus está te levantando. Where when there's a project that has to be paid for by the church. Onde tem projeto que precisa ser pago pela igreja. There will be a fight among the members. Vai ter finanças entre os membros. On who will pay for it. Em quem vai pagar? It won't be a strong pull to try to get people to give. E eles vão tentar discutir para ver quem é que vai dar mais. There are people that will run to Pastor Leo. Tem pessoas que vão correr até o Pastor Léo. And this is what they're going to do. E é isso que eles vão fazer. They're going to go to him in secret. Eles vão para ele em secreto. And they'll say this. E eles vão falar isso. What's the next project? Qual é o próximo projeto? I'm going to pay for it now. Eu vou pagar para isso agora. Oh yes. Oh yeah, sim. This is a word for this house. Essa é uma palavra para essa casa. So if you will receive what então, I just se said, você receber aquilo que eu disse, watch what God does with your thinking. Olha o que Deus vai fazer com aquilo que você pensa. And watch what he does with what you're e com saying. Aquilo que você diz. Your mind, a sua mente, and your words, e as suas palavras, must be connected together. Precisam estar conectados juntos. So that God will show you how que, to então, act. Deus possa te mostrar como agir. And how to move. E como mover. In the earth for these times. Na terra nesses dias. Scripture. Palavra de Deus. First of all. Primeiro de tudo. Who has Bibles in? Quem tem a Bíblia aqui? Let me see. Deixa eu ver. All right. Okay. All right. Okay. So some have an actual book. Ela tem some ali have uma it on Bíblia your phone. Em papel. Alguns têm no celular. Maintain a love for the word of God. Mantenha o seu amor pela palavra de Deus. Make the word of God. Faça da palavra de Deus. Your focus. O seu foco. And make it your deep, deep affection. E faça dela a sua afeição mais profunda. Because from the written word, porque da palavra escrita, the Spirit of God will speak specifics to you. O Espírito de Deus vai falar especificamente com você. 1 John chapter 5. 1 João capítulo 5. Verse 4 through 5. Versículo 4 e 5. I'll read in English and then you read in Portuguese. Okay. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Who is he that overcometh the world, but he that believeth that Jesus is the Son of God. Todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo, e essa é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é aquele que vence o mundo, senão o que crê que Jesus é o Filho de Deus? Mm-hmm. To overcome the world, para vencermos o mundo, this system, o sistema, there is a system in place. Tem um sistema implantado.
that the devil wants to exalt above the word of God. Que o diabo quer exaltar acima da palavra de Deus. And he wants the Christians. E ele quer que os cristãos, the children of God, os filhos de Deus, to think that the world system is better than the kingdom of God. Pensem que o sistema do mundo é melhor do que o reino de Deus. But I'm here to tell you tonight. Mas eu tô aqui para te dizer essa noite. The kingdom of God. O reino de Deus. Reigns above the kingdom of darkness. Reina sobre o reino das trevas. And yet, e ainda, if you don't believe that, se você não crê nisso, you won't see victory. Você não vai ver vitória. You can be a child of God. Você pode ser um filho de Deus. And lack victory in your life. E negar a vitória na sua vida. But God sent me here tonight. Mas Deus me enviou aqui essa noite. To encourage you. Para te encorajar. That if you will believe. De que se você crê. That God is greater. Que Deus é maior. On the inside of you. Dentro de você. There is nothing in the world. E que não tem nada no mundo. That will overcome you. Que vai vencer você. 1 John chapter 4 verse 4. 1 João capítulo 4 versículo 4. It says, diz, greater is he that is in you. Que maior é aquele que está em nós. Than he that is in the world. Do que aquele que está no mundo. Who is the greater one? Quem é o maior? Jesus Christ. Jesus Cristo. Say Jesus Christ. Diga Jesus Cristo. Jesus Christ is the Jesus greater one. Jesus Cristo é o maior. And the devil knows e this. E o diabo sabe disso. But do we know it? Mas nós sabemos. Are we confident? Nós somos confiantes. That Jesus is greater. De que Jesus é maior. Where can your confidence come from? De onde vem a sua confiança? It comes from the written word of God. Vem da palavra escrita de Deus. That the Spirit of God. Que o Espírito de Deus. He will breathe on that word. Vai soprar essa palavra. And give you specifics. E te dá palavras específicas. And give you revelation. E te dá revelação. We need nós insight. Nós precisamos de insights. Destaques de coisas específicas de Deus. To see beyond what is written on the page. Para ver além daquilo que está escrito nas páginas. This victory that overcomes the world. Essa vitória que vence o mundo. Is our faith. É a nossa fé. But. Mas. Where is our faith? Onde está a nossa fé? Founded and focused on. Fundada e focada em quê? We have to focus our faith. Nós temos que focar a nossa fé. On the finished work. No trabalho completo. Of Jesus Christ. De Jesus Cristo. Jesus. Jesus. Did not come. Não veio. To die on the cross. Para morrer na cruz. And be raised from the dead. Ressuscitar dos mortos. Just to give you a ticket to heaven when you die. Para apenas te dar um ingresso para ir para o céu quando você morrer. Jesus Christ. Jesus Cristo. Came. Veio. To bring heaven to you. Para trazer o céu para você. Heaven does not make God who he is. O céu não faz Deus ser quem ele é. God makes heaven what it is. Deus faz o céu ser o que ele é. As amazing as heaven is. Por mais maravilhoso que o céu seja. Who makes heaven amazing is God. Quem faz o céu maravilhoso é Deus. And yet God has come to live inside of us. E ainda assim Deus veio viver dentro de nós. To make our life heaven on earth. Para fazer a nossa vida céu na terra agora. But. Mas. We have to understand. Nós temos que entender. To know how to navigate and walk this life. E saber como navegar e caminhar nessa vida. It takes. Isso vai nos requerir. Humility. Humilhação, humildade. Can you say humility? Você pode dizer humildade? Say it again. Humility. Diga de novo, humildade. What is humility? O que é humildade? Humility is dependence upon God. Humildade é dependência de Deus. It means. Isso significa. You do nothing. Que você não faz nada. Without consulting Him. Sem consultá-lo. You don't run your business. Você não gere os seus negócios. Without the influence of the Holy sem Spirit. Sem a influência do Espírito Santo. You don't oversee your household. Você não cuida da sua casa. Without asking the Holy sem Spirit. Sem perguntar ao Espírito Santo. What you should do. O que você deveria fazer. How you should do it. Como você deveria fazer. Everything. Tudo. Depending upon the Holy Spirit. Dependendo do Espírito Santo. The Holy Spirit. O Espírito Santo. Is not a mist. Não é mistério. He's not this ghost. Ele não é fantasma. Although he's called Holy Ghost. Ainda que ele seja chamado de Espírito Santo, Holy Ghost em inglês. He's God Almighty. Ele é o Deus poderoso. Living inside of vivendo you and I. Vivendo dentro de você e de mim. All of God. Todo Deus. Living in you. Vive dentro de você.
What amazing power we have access to. Que poder maravilhoso que nós temos acesso. And to know that God Almighty lives inside of us. Saber que o Deus Todo-Poderoso vive dentro de nós. We are literally unstoppable. Nós somos literalmente imparáveis. And the devil knows this. E o diabo sabe disso. But he doesn't want us. Mas ele não quer que nós. To be confident. Tenha confiança nisso. Confidence. A confiança. In depending on the Spirit of God. É dependente do Espírito de Deus. Tonight, hoje à noite, the scripture that I just read, o texto que eu li com vocês, the victory that overcomes this que world, a vitória que vence esse mundo, it's our trust and dependency, é a nossa confiança e dependência on the finished work of Jesus no trabalho Christ. Completo de Jesus Cristo. When he died on the cross, quando ele morreu na cruz, and when he said these e words, ele disse essas palavras, he said, it is finished. Ele disse, está consumado. What was he speaking of? O que que ele estava falando? Everything. Tudo. To redeem us. Para nos redimir. Back to the Father. De volta para o Pai. And to restore our position. E para restaurar a nossa posição. As children of the Most High God. Como filhos do Deus mais poderoso. With the benefits. Com o benefício. Manifesting. Manifestado. Was committed, foi comissionado, and finished, cumprido e finalizado, when he died. Quando ele morreu. But guess what Jesus Mas did? Adivinha o que, é que Jesus fez? He was raised from the dead. Ele ressuscitou dos mortos. To make sure, para ter certeza, that we would get de que nós vamos ter todas that as coisas. He sacrificed his que ele life já for. Sacrificou a vida dele para termos. Come on and give God vamos praise lá, for that. Glorifica a Deus por isso. Hallelujah. Hallelujah. So, então, the benefit. O benefício. Of the blood of Jesus. Do sangue de Jesus. Is victory. É a vitória. And when you say the name. E quando você diz o nome. Jesus. Jesus. What are you saying? O que é que você está dizendo? The name Jesus. O nome Jesus. Is the Greek version. É a versão grega. Of Yeshua. Do nome Yeshua. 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 Jesus in the Hebrew. Jesus em hebreu, hebraico. It's God is Jehovah saves. Significa Jeová salva. Okay. Okay. The name Jehovah. O nome Jeová. Was mentioned to Moses. Que foi mencionado para Moisés. In the book of Exodus. No livro de Êxodos. Chapter 6. Capítulo 3. Exodus 6. Êxodo 6. Verse 3. Versículo 3. This is God speaking Isso to Moses. Isso é Deus Moses. Falando para Moisés. And I appeared unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob by the name of God Almighty, but by my name Jehovah was I not known to them. Apareci a Abraão, a Isaac e a Jacó como Deus Todo-Poderoso, mas pelo meu nome, o Senhor, não lhes fui conhecido. The name Jehovah. O nome Jeová. This is what it means. É isso que significa. Self-existing one. Existência em si mesmo. Who keeps covenant. Aquele que mantém a aliança. And fulfills promises. E cumpre as promessas. This name. Esse nome. Was not known by Abraham, Isaac, and Jacob. Não foi conhecido por Abraão, Isaac e Jacó. In the Hebrew. E os hebreus. God. Displayed this name to Abraham, Isaac, and Jacob, El Shaddai. Deus falou esse nome para Abraão, Isaac e Jacó, El Shaddai. The Almighty One. Aquele que é o Todo-Poderoso. It means the self-sufficient, many-breasted one. Significa que ele tem toda a suficiência nele mesmo. But then God. Mas então Deus. Appears to Moses. Apareceu para Moisés. And says. E disse. My name, meu nome, Jehovah. Jeová. They didn't know that one. Eles não conheceram. But I'm gonna reveal it Mas to you, eu estou revelando para você, Moisés. I'm the self-existing. Eu sou existente em mim mesmo. That means, isso significa. I don't need nobody else. Eu não preciso de mais ninguém. I exist on my own. Eu existo em mim mesmo.
I have no beginning. Eu não tenho início. I have no end. E eu não tenho fim. But then he says this Mas in the book of Revelation. Mas aí ele disse isso no livro de Apocalipse. I am the beginning. Eu sou o princípio. And I am the end. E eu sou o fim. Alpha and Omega. O Alpha e o Ômega. So I'm the self-existent. Então eu existo em mim mesmo. And because I'm the self-existent. E porque eu existo em mim mesmo. I will keep covenant. Eu vou manter a minha aliança. And fulfill promises. E cumprir as minhas promessas. What promise has God given? Quais promessas Deus te deu? Jehovah, Jehovah is the one é aquele who will make sure que vai ter certeza that that covenant is kept de que essa aliança vai ser mantida and those promises e que essas promessas vão se cumprir. So now, então agora, he appears as a man ele aparece como homem and calls himself e se chama Yeshua. Yeshua. Jehovah saves. O Jeová salva. The self-existing one, aquele que é existente em si mesmo, who keeps covenant, aquele que mantém aliança and fulfills promises, e cumpre promessas, will save. Vai salvar. That word save, essa palavra salvação, it means significa to deliver, para libertar, para libertação, to heal, para curar, to restore, para restaurar, to be a protector, para ser o protetor. Jesus came. Jesus veio. Not to save the devil. Não para salvar o diabo. Not to save angels. Não para salvar os anjos. He came to save you. Ele veio para salvar você. Angels. Os anjos. When they disobey. Quando eles desobedeceram. There is no forgiveness. Eles não receberam perdão. They are eternally Eles estão off. Eternamente condenados. This is why Satan hates us. É por isso que o diabo nos odeia. Because the love that God has extended to us. Porque o amor que Deus estendeu para nós. The mercy. A misericórdia. The grace. A graça. Was not extended to the devil. Não foi estendido para o diabo. Or those that followed him. Ou para aqueles que seguiram ele. There's something special about you. Tem algo especial sobre você. That God would do this just for you. Que Deus fez isso só para você. If you were the only one that needed to e be se saved, você fosse o único que precisava ser salvo, and there was no one else e on não the tivesse earth, mais ninguém na terra, do you know God would come and die você just sabe for you? Que Jesus viria e morreria só por você? What an amazing love. Que amor maravilhoso. That the Father que o Pai has manifestou through através Jesus. De Jesus. So Jesus is not separate então, from God. Jesus não está separado de Deus. He's all God. Ele é o Deus completamente. And all man. E ele também é completamente homem. At the same time. No mesmo tempo. You think about that enough. Então você pensa que isso é suficiente? It'll blow your brain up. E aí deixa sua mente doida. How can God? Como Deus? Sit on his throne. Sentado no seu trono. As Jehovah, como Jeová, the self-existing one, aquele que existe nele mesmo, and then, e aí também, he sends himself, ele envia ele mesmo, as a baby, como um bebê, still sitting on the throne, ele ainda está sentado no trono, but then, mas aí, he's in the womb of Mary, ele também está no ventre de Maria, to be born, para nascer, to grow up, para crescer, to come to understand, para ter o entendimento, who he is as a de quem human, ele é como homem, but then who he is as God Almighty, mas quem ele também é como Deus Todo-Poderoso. So God didn't send a substitute to die for you. Então Deus não enviou um substituto para morrer por você. He came. Ele veio to die for you. Para morrer por você. Come on and give God Vamos lá, praise. Glória a Deus. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Hallelujah. So tonight, então hoje à noite, the Spirit of God gave me an assignment. O Espírito de Deus me deu uma direção. This is what he told me. E é isso que ele me disse. He said, ele disse, I want you, eu quero que você, to pump me up, me exalte, glorifique o meu nome, push me high, me coloque mais alto. In the thoughts and the minds of no my pensamento people, de cada do meu povo, to let them understand, para deixar eles entenderem, how far I went, o quanto, o quão longe eu fui, to save them, para salvá-los, and he did this, e ele fez isso, not because não we earned porque it, nós merecíamos, Ephesians chapter 2, Efésios capítulo 2. And I believe it's right around verse 8. E eu acredito que está ali no versículo 8. For by grace are ye saved. Pela graça sois salvos.
through faith. Através da fé. And that not of yourself. E isso não vem de vós. It is the gift of God. É um dom de Deus. Not of works. Não de obras. Lest any man should boast. Para que nenhum homem se vanglorie. So what does that mean? Então o que que isso significa? That literally means this. Isso literalmente significa isso. To be reconnected to the family of heaven. Para ser reconectado com a família do céu. Someone had to die. Alguém teve que morrer. An angel couldn't do it. E os anjos não poderiam fazer. No other heavenly creature could Nenhuma do this. Outra criatura do céu poderia fazer isso. God said, Deus disse, I'm gonna go do it. Eu vou fazer isso. The word of God says, a palavra de Deus that before the foundation que of the world, antes da fundação do mundo, he had already offered ele a lamb já foi oferecido slain. Como cordeiro de Deus. God knew ele sabia that we needed a que deliverer. Nós precisaríamos dessa libertação. He knew ele sabia what Adam and Eve would do. Aquilo que Adão e Eva faria. And yet he created e ainda them assim anyway. Ele os criou. And gave them a choice. E ele deu para eles a escolha. Because he knew porque ele sabia when they made the wrong choice, que quando eles fizessem a escolha errada, he would have the right answer. Ele teria a resposta certa. He would come ele viria and deliver them. E nos libertaria eles. So, no substitute. Então não tem substituto. But we have to receive. Mas nós temos que receber. The gift. O dom. Let me give an example. Deixa eu te dar um exemplo. This is a very nice cell phone. Esse é um celular muito legal. It's a Samsung. É um Samsung. It's Android. É um Android. So for those of you that hate Android. Então para todos vocês que odeiam Android. I love Android. Eu amo Android. Everybody keeps telling me to get an Apple. Todo mundo continua me falando para pegar um Apple. I don't want an iPhone. Mas eu não quero I like um iPhone. My Android. Eu gosto do meu Android. So, please don't então, be mad at me. Por favor, não fica bravo comigo. So, imagine if então, this phone. Imagina se esse telefone. If I was to give this to someone. Se eu fosse dar ele para alguém. You would never have to pay a cell phone bill. Você nunca precisaria pagar uma conta de telefone. It automatically updates. Automaticamente ele seria atualizado. You'll never have to buy another Você cell Você nunca phone. Precisaria comprar outro celular. So whenever it upgrades. Então, sempre que atualizasse. It upgrades by itself. E atualizar por ele mesmo. And you can use this. E você poderia usá-lo. You can download apps, você pode do whatever baixar you need os aplicativos do. E fazer qualquer coisa que você precisar. You're not gonna pay the bill. E você não precisaria pagar a conta. I'm gonna pay it. Eu vou pagar. If I was to give this to you, se sir, eu fosse te dar esse celular. You can stand right there. Tá bom. So if I was to give this to you, se eu fosse dar esse celular para você. And as I said, e como eu disse, it's a gift. É um presente. This is only an example. É só um exemplo. But if I was to give this phone to you, se eu fosse te dar esse telefone, I'm going to ask a question. Eu vou te fazer uma pergunta. For you to use the phone, para você usar o telefone, if I extend it to you, se eu te der, what would you have to do? O que é que você teria que fazer? Take it. He'd have to take it. Ele teria que pegar. But when you take it, mas quando você pega, if you don't use it, se você não usar, you have a powerful device. Você tem um aparelho poderoso that goes unused. Que não vai ser usado. Se torna sem utilidade. But when you use it, mas quando você usa, you access the power. Você acessa o poder. Can I tell you something tonight? Posso te falar algo essa noite? I just felt the anointing of God hit the top of my head. Eu sinto a unção de Deus tocar no topo da minha cabeça. When you use quando você usa the power o poder that is inside of you, que está dentro de você, the devil o diabo is afraid. Tem medo. Why? Por quê? Because he knows porque ele sabe. That what Jesus did on the cross, que aquilo que Jesus fez na cruz, and when he was raised from the dead, quando ele foi ressuscitado dos mortos, the Bible says, a Bíblia diz, that he spoiled principalities, que ele destruiu os principados. The word spoil, a palavra destruiu, it means to take all the treasure away. Significa que pegou todo o tesouro de volta. Whatever treasure Satan had, qualquer coisa que, qualquer tesouro que o diabo tinha, before Jesus died, antes de Jesus morrer. Jesus came and took Jesus veio e pegou.
And the Bible says, e a Bíblia diz, Jesus made an open display que Jesus fez isso aberto, of what he did, e aquilo que ele fez, to those principalities and those ele powers. Fez um espetáculo para os principados e potestades. The devil knows, o diabo sabe, what happened to him. Aquilo que aconteceu com ele. He don't want us to know. Ele não quer que a gente saiba. But I'm here to tell you mas tonight, eu estou aqui para te falar essa noite. The greater one, que aquele que é maior, the victorious one, a vitória has que nós already temos, purchased your freedom já and your victory. Conquistou a sua liberdade. And it's going to take us, e vai nos levar, using, e nos usar, the power, para usar o poder. Guess how you use the power. Adivinha como que você usa o poder? Say his name. Dizendo o nome dele. Say Jesus. Diga Jesus. Say Jesus. Diga Jesus. Say Jesus. Diga Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Obrigada, Senhor Jesus. You thought I forgot about my phone? Você pensou que eu esqueci do meu celular? Thank you, sir. Obrigada. The hand of God is on your life. As mãos de Deus estão sobre a sua vida. I'd like to ask a question. Eu gosto de fazer perguntas. Do you own a business? Você é dono de algum negócio? No yet, but he's expect that he will be. This your wife? Ela é sua esposa? Beautiful couple. Vocês são um casal lindo. Open your hands. Abre a mão de vocês. I lay my hand. Eu coloco as minhas mãos on your hands, nas mãos de vocês. In the name of Jesus, em nome de Jesus, I release, eu libero the anointing to prosper, a unção para prosperar over your hands, sobre as suas mãos. That the two of you, para que vocês dois, what you come together, aquilo que vocês vão fazer juntos, and agree on, e vão concordar concerning business, de acordo com os negócios. You will see the hand of God. Vocês verão as mãos de Deus. Show up. Aparecendo. In your finances. Nas suas finanças. In your business. Nos seus negócios. And I hear God say. E eu ouvi Deus dizer. Businesses. Negócios. It will be more than one. Vai ser mais do que um. When I prophesied earlier tonight. Quando eu profetizei mais cedo hoje à noite. And when I said. E quando eu disse. There were financiers in the church. Que teria pessoas que seriam bem financeiramente na igreja. You're one of them. Vocês dois são uns deles. Give God praise. Glorifique a Deus. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Hallelujah. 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 As family members of this church. As famílias membros dessa igreja. You pray for them. Orem por eles. You lift them up. Coloque eles nas suas orações. Because what you do for them in intercession. Porque aquilo que vocês fizerem por eles em intercessão. It's going to come back on your life. Vai voltar para sua vida. And you're going to see God do astounding things in your life. E você vai ver Deus fazendo coisas maravilhosas na sua vida. But this is the purpose and plan of God. Mas esse é o propósito e o plano de Deus. For the both of you. Para vocês dois. So God will continue to lead you. Deus vai continuar guiando vocês. Do you receive that vocês word? Vocês recebem essa palavra? You will see. Vocês verão. The hand of God move. As mãos de Deus se movendo. Yes. Sim. At the name of Jesus. No nome de Jesus. The Bible says. A Bíblia diz. Every knee must bow. Que todo joelho se dobrará. Of things in heaven. As coisas que estão no céu. Things on earth. E aquilo que está na terra. And things under the earth. E aquilo que está debaixo da terra. That every tongue. E toda língua. Will confess. Confessará. That Jesus is Lord. Que Jesus Cristo é o Senhor. So what I declare over então, you. Então o que eu declaro sobre você. Is that Jesus is Lord over your life. É que Jesus é Senhor sobre a sua vida. That Jesus is Lord over your household. Jesus é Senhor sobre a sua casa. That Jesus is the Lord of your destiny. Jesus é Senhor do seu destino. And over his purpose for your life. E todo o propósito dele para sua vida. You will not fail to walk out everything God has for you. Você não vai falhar em caminhar em tudo que Deus tem para você. You will see God. Você verá. Manifest. Deus se manifestando. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the Bible. Na Bíblia. I'll close with this. E eu fecho com isso. Peter and John. Pedro e João. We're going to the temple. Eles estavam indo para o templo. And as they were going to the temple, enquanto eles estavam indo para o templo, there was a beggar. Tinha um mendigo.
The Bible says, e a Bíblia diz, he never walked, que ele nunca tinha andado, a day in his life, nem um dia da sua vida. Lame from birth, the ele era paralítico de nascença. And when they were going to the temple, enquanto eles estavam indo para o templo, the beggar was at the gate. O mendigo estava na porta. So, as they approached him, então, quando eles se aproximaram, he reached out his hand. Ele esticou as mãos. The Bible says, e a Bíblia diz, he was expecting que to ele receive. Estava esperando receber algo. This is a key. Essa é uma chave. You must expect. Você precisa esperar to receive. Para receber. From God. De Deus. Through Jesus Christ. Através de Jesus Cristo. Anything in your life. Qualquer coisa na sua vida. That you are lacking. Que você ainda tem falta. It's in Jesus. Está em Jesus. It's already done. Já foi feito. That example of me giving the phone esse to the brother. Esse exemplo que eu dei dando o celular para o meu irmão. Jesus is the gift. Jesus é aquele que dá. He is the power ele in your life. Ele é o poder na sua vida. Expect. Esperando. Jesus to show up. Que ele apareça. So when the beggar expected to então, receive, quando o mendigo estava esperando receber, Peter told him, Pedro falou para ele, look at us. Olha para nós. He said, look at me and John. Ele falou, olha para mim e para João. He said, silver and gold, ele disse, prata e ouro, I don't have. Eu não tenho. But what I have, mas o que eu tenho, I'm gonna give you. Eu vou te dar. Okay. Okay. Let me explain. Deixa eu explicar. He didn't mean he didn't have money. Ele não queria dizer que ele não tinha dinheiro. Peter, when he said, "What I have, I give you." Quando Pedro disse o que eu tenho, eu te dou. He was speaking of his spirit. Ele estava falando do espírito dele. He said, ele "What disse, I, o que eu, as a spirit, como um espírito, what I have as a spirit, o que eu being, tenho como um ser espiritual, I'm gonna give you. Eu vou te dar." So, então. He said who he really possessed, aquilo que ele realmente tinha, was the Holy Ghost. Era o Espírito Santo. Not money. Não dinheiro. My spirit doesn't possess money. Meu espírito não possui dinheiro. You are a tripart being. Você é um ser humano tricotômico. You are a spirit. Você é um espírito that possesses a soul. Que tem uma alma. That's your mind. Que é a sua mente. Your will. A sua vontade. Your emotions. E as suas emoções. Spirit and soul. Espírito e alma. Live in a body. Vivendo num corpo. So Peter was speaking of his spirit. Então Pedro estava falando do espírito dele. He said, "What I have." Ele disse o que eu tenho. I'm gonna give you. Eu vou te dar. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Em nome de Jesus Cristo. Rise up and walk. Levante e anda. He grabbed the beggar by the hand. Pegou ele pelas mãos. Lifted him up. Levantou ele. And the Bible says. E a Bíblia diz. His legs. Que as pernas and dele. And even his ankle. E mesmo o seu tornozelo. Received strength. Recebeu força. Then the Bible says. E a Bíblia diz. He went with Peter and John. Que ele foi junto com Pedro e João. Walking. Caminhando. Leaping. Pulando. And praising God. E adorando a Deus. Now let me tell you. E agora deixa eu te falar. He never walked a day ele in his life. Ele nunca tinha caminhado um dia na vida dele. How did he know how to walk? E como que ele aprendeu a caminhar? How did he know how to leap? Como que ele ficou de pé? How did he know how to lift up como and praise God? Como que ele soube pular e adorar a Deus? The Spirit of God. O Espírito de Deus. Gave him quick speed. Deu para ele uma velocidade rápida. His motor skills. E ele começou a ter as suas habilidades de movimento. That he didn't have que before. Ele nunca teve antes. Immediately. Imediatamente. Came in and upon his body. Ele levantou e ficou de pé. But released. Mas foi liberado. By Peter and John. Por Pedro e João. I'm here to tell you tonight. Eu tô aqui para te falar hoje à noite. May the anointing of speed come on your life. Que a unção de Deus e a aceleração venha sobre a sua vida. Hallelujah. Aleluia. What you don't know. Aquilo que você não sabe. The Spirit of God. O Espírito de Deus. Is going to quickly teach. Vai imediatamente te mostrar. And you're going to have the best teacher in the world. E você vai ter o melhor professor do mundo. The Spirit of God. O Espírito de Deus em você. I declare over your life. Eu declaro sobre a sua vida. That the anointing of speed. Que a unção e a aceleração. Vai te empoderar e abundar sobre a sua vida. Mais e mais e mais. De novo. And may this ministry, e que this esse ministério e essa igreja be a sign and a wonder seja um sinal das maravilhas in the last days. Aqui nos últimos dias there will be people running into this que venham place pessoas correndo para este lugar that are sick in their body. Que estavam doentes, enfermas nos seus you corpos will see people come e vocês in wheelchairs verão pessoas saindo, vindo aqui com cadeira de roda and nobody will pray for them. E ninguém vai orar por elas they will come in a wheelchair, elas vão entrar na cadeira de rodas but they'll walk out mas pushing sair correndo, puxando a cadeira hallelujah de rodas. Aleluia! This is
is the plan of God for this house. Esse é o plano de Deus para essa casa. People will come in here. As pessoas vão entrar aqui dentro. Demon possessed. Elas vão entrar possessas de demônios. And the demons will leap out. E os demônios vão sair delas. And the people will get delivered. E as pessoas verão a libertação. Just from coming in the atmosphere. Apenas por estarem nessa atmosfera. Watch what the Spirit of God. Olhem o que o Espírito de Deus will do in this house. Vai fazer nessa casa. And in your households. E na sua vizinhança, nas suas casas. Lift your hands. Levanta suas mãos. Oh, thank you, Jesus. Oh my God, thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. With those hands lifted. Com essas mãos levantadas. We yield to you, Holy Spirit. Nós nos rendemos a ti, Espírito Santo. That you. E te pedimos. Have complete liberty. Que o Senhor tenha total liberdade. As we depend on you. Porque nós dependemos do Senhor. You're our source. O Senhor é a nossa força. You're our life. O Senhor é a nossa vida. You're our freedom. O Senhor é a nossa liberdade. Oh, glory to God. Oh, glória a Deus. Now you can put your hands down. Você pode colocar suas mãos para baixo. Some of you are in here tonight. Alguns de vocês estão aqui hoje à noite. And you literally came with stomach pain. E você literalmente chegou aqui com seu estômago doendo. It was hard for you to make it here tonight. E foi difícil para você chegar aqui hoje à noite. But you just pushed your way through. Mas você se esforçou para chegar. But you had some type of issue with Mas você your ainda está sentindo alguma dor no seu estômago. And it was hurting when you came in the service. E você ouviu quando você estava entrando aqui na igreja. Don't be ashamed. Não tenha vergonha. If that was you, I want you to stand up. Se você é essa pessoa, eu queria que você levantasse. If you had that stomach pain, se você tem alguma dor no seu just estômago, stand up where you are. Só levanta onde você está. You can stand to your feet. Você pode se levantar, por favor. I wanna speak something porque to eu quero falar algo para você. Ma'am. Senhorita. How is the pain now? Quanto que você está sentindo de dor? And you can be honest. E você pode you ser still honesto. Have pain? Se você ainda está sentindo dor. She feels like 5. Yeah, she's kind of pain level of 5. Yeah, gotcha. Do you want the pain level to go away? Você quer que essa dor saia completamente? Lift your hands. Levante suas mãos. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Father. Pai. Spirit of the living God. Espírito do vivo Deus. I declare. Eu declaro. Complete manifestation. A completa manifestação. For my sister. Da minha irmã. There's deliverance. Que haja libertação. For her physical body. Pro corpo físico dela. Is this your husband? Esse é o seu marido? Sir. É, eu quero falar com você. Take your left hand. Pega place sua it mão on her esquerda stomach. E coloca no estômago dela. Yes, sir. Hallelujah. I'm going to lay my hand on top of your head. Eu vou estender a minha mão em cima das suas mãos. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Pain be removed. Toda dor seja removida. May deliverance come to my sister. Que a libertação venha para minha irmã. For complete manifestation. A completa manifestação. No more pain. Não mais dor. Everything that needs to happen. Tudo que precisa acontecer. With her digestion. Com a digestão dela. Be released from seja liberada agora. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Satan. Satanás. Take your hands off this tira body. As suas mãos desse corpo. She belongs to God. Ela pertence a Deus. This body belongs to esse God. Corpo pertence a Deus. As the temple of the Holy Ghost. Como o templo do Espírito Santo. Be free. Seja livre. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now let me ask you. Agora deixa eu te perguntar. Hallelujah. Did you sense the power of God? Você sentiu o poder de Deus? How's your stomach? Como que você está sentindo seu estômago agora? What did she say? She, you feel a relief. Glória a Deus. Is the pain leaving? A dor está saindo. Amém, Jesus. Whatever was bothering you before. Qualquer coisa que estava te incomodando antes. And the stress that's been on your mind. E o estresse que estava na sua mente. May God give you peace. Eu oro para que Deus te dê paz. Amém, Jesus. He's got every situation. Ele é Deus e ele guia todas as situações. Don't worry. Não se preocupe. It's already done. Já foi feito.
No fear, no worry. Sem medo, sem preocupação. Things are happening for you behind the scenes that you don't see. As coisas estão acontecendo para você sem que você veja. A month from today. Um mês a partir de hoje. You're gonna have an amazing testimony. Vocês vão ter um testemunho incrível. You're gonna come and tell Pastor Leo. Vocês vão vir e vão falar para o Pastor Léo. What God did. Aquilo que Deus fez. And it's not for everybody to know. E não é para que todo mundo saiba. But there are things. Mas tem coisas. That you need settled. Que vocês precisam. God's already done it. Que Deus já fez. But it was working out through your digestion. It was stress. Mas ele está trabalhando na sua digestão e no seu estresse. Eu declaro paz. A month from today, you're gonna see. Um mês a partir de hoje vocês verão. Testimony. Um testemunho incrível. Come on, give God praise. Vamos lá, glorifique a Deus. Hallelujah. Aleluia. Obrigada, Jesus. Thank you, Lord. Obrigada, Senhor. After you. I thank God for the opportunity. Eu agradeço a Deus por essa oportunidade. I appreciate all of you. Eu aprecio muito vocês. This has been a wonderful experience for me. Essa foi uma experiência incrível para mim. Thank you for receiving me. Obrigada por me receber. And this is what I declare. E é isso que eu declaro. Because you've received me. Porque vocês me receberam. As a messenger of God. As a messenger of God. Como mensageiro de Deus. I leave my peace with you. Eu deixo a minha paz com vocês. And I declare. E eu declaro. This is the house of God. Que essa é a casa de Deus. This is a house of prayer. Essa é a casa de oração. And it's a house of power. E essa é a casa de poder. God, I thank you. Deus, eu te agradeço. For giving me the opportunity. Por me dar essa oportunidade. All praise goes to you. E toda glória seja dada a ti. In Jesus name. Em nome de Jesus. Amen. Amém. God bless. Amém. Deus abençoe. Em ti confiar.